Fala galera, Sky Games com vocês aqui na área, trazendo aí mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu vou estar trazendo aquela review, pessoal, dos personagens que saiu aí, que vai ser o nosso novo banner aí, né? Aqui do King of Monsters, né? Então vamos ter um novo banner aí, que vai estar substituindo aqui o banner do Kairon, né? Então hoje eu vou estar trazendo a review para vocês aí dos personagens. Eu não vou estar botando a imagem do banner aqui, que eu tenho a imagem do banner, mas ficou muito embaçado, tá tudo em japonês, então eu não quero colocar. Então vou estar trazendo para vocês aí o review e vou estar começando aqui, né, pelo o Demiurge, né, e vou estar lendo aqui as habilidades dele, as passivas e as ultimate para vocês, ok? Deixa eu achar aqui. Então tá aqui, o alto ataque do Demiurge, né, será o seu ataque básico, né. O alto ataque básico dele se restringe a 180% para um único inimigo, pessoal, e adiciona buffs e debuffs a si e ao inimigo. É um debuff único, né? Então, cada vez que ele bater, ele vai deixar um debuff no inimigo e vai se buffar. A ultimate dele causa 90% de damage em um único inimigo durante 3 vezes, né? Então, é tipo como se fosse uma espada e ele batesse 3 vezes a espada no adversário, algo do tipo. E esse CD dele aí, né, é de 2 rounds, mas ele já pode lutar no primeiro turno, custando aí 40 de estamina para tá dando a sua ult, ok? A sua primeira passiva é o seguinte: a cada vez que um aliado de Demiurge crita, adiciona um buff único ao Demiurge. Então ele vai se buffar cada vez que um dos seus aliados critar aí, beleza? Quando o buff único alcança 9 stacks, então quer dizer que acumula, né? Causa algum dano ao inimigo. A sua segunda passiva aqui, então, quando o HP do inimigo cai a 10%, Demiurge usa um ataque básico instantaneamente. Então quer dizer que quando o adversário tiver com 10% de HP, ele vai focar aqui com o ataque dele naquele adversário. O seu ataque de sinergia causa 113% de dano e empurra o adversário para trás. Vamos estar falando aqui também da segunda personagem que vai ter no banner, que vai ser um banner duplo, com 2 personagens num único banner, que será aqui a Shotter, né? A Shotter, digamos assim. Shotter também ela é bem interessante. O seu auto-ataque básico é de 50% e dá dano em todos os inimigos e restringe o HP atual, né? E na próxima vez que ela der um ataque, vai retornar, ela sofreu um ataque no caso, né, o seu HP vai retornar ao estado atual. Então é tipo como se ela fosse tancar, ela vai se curar sozinha, né? Ou ela vai estar sugando o inimigo, né, digamos assim. A sua habilidade de ultimate custa 20, tá, pessoal? E o seu resfriamento é de 2 turnos, então ela também pode estar no primeiro turno, assim como o Demiurge, só que está custando menos. Use o ataque automático na primeira vez, quando o HP estiver 80% da Shotter. Quando o seu inimigo tiver com 80% de HP, ela vai tipo puxar um auto-ataque sozinho no inimigo. Então quer dizer que assim que bater, então ela vai entrar em combo, né? Então isso quer dizer que ela vai entrar em combo, tipo se você bate com o Kairon ou bate com o Rimuru ou o Gabiru, e aí o adversário perde 80%, ela já instantaneamente vai junto. Isso vai ser bem interessante. A sua segunda passiva é: para cada 1% de HP, Shotter tem aumento de ataque em 0,2% de crítico, e a taxa de crítico em 0,1%, e 20% do ataque mais 10% de crítico em HP total. Isso é interessante, hein? Ela vai ser bem chata, essa mulher aí, cara. Uns combos com ela vai machucar legal. A sua sinergia causa 113% de dano, assim como o Demiurge, né? E empurra o adversário para trás.
Eles são os personagens que tá, vai sair no novo banner, tá? E eles são SP, né? Essa é uma coisa bem interessante. Eles não vão ser SS, eles vão ser SP. Então, é, já saiu aí uma nota. Eu acho que eu vou até ler pra vocês aqui a nota. Vou aproveitar, certo? Então, pessoal, saiu aí a nota, né? Vai estar começando aí o collab no dia 1º de maio, certo? E vai ter aí uma duração de 30 dias, pessoal. 31 dias, na verdade, né? Vai começar às 4, no horário das 4 da manhã, né? O collab, e vai até às 4 da manhã no dia 31. É, e vai ter um pacote de gift, né? Que a gente vai, acho que isso aqui, eu acho que terá horário para login, e a gente vai estar ganhando esses pacotes aí. Esse pacote do collab será no dia 9, 10, 15, 20, 30 e 31. Então a gente vai estar ganhando esses prêmios. É, em 15 de maio você poderá reivindicar o seu contrato Star, né? Ó, Star Contract, é isso aqui mesmo. Então a gente vai estar ganhando 120 livros aí, pessoal, na atualização. Olha que legal, velho. 120 livros durante o evento, né? Depois já tô... Ah, isso aqui não é durante o evento. Desculpa, eu tava lendo errado. Durante o evento a gente vai ter a chance de pegar 120 livrinhos, que é as moedas que a gente usa para dar tiro. Então a gente vai pegar no dia 9, no dia 10, no dia 15, no dia 19, 20, 30 e 31. Então a partir do dia... no dia 15, eles vão dar 10 livrinho pra gente gratuitamente. Mas fora do dia 15 você vai poder pegar 5 diariamente, né? Gratuitamente o marketing, e os outros dias dão 5 diariamente. Eu acho que isso aqui a gente vai ter que comprar, pessoal. Esses 5 diariamente aqui eu acho que vai ter que comprar, porque tá falando que é no marketing, então quer dizer que é na loja, né? Ou a gente vai estar ganhando lá na lojinha, igual a gente ganha aquelas estrelinhas, ok? Esse aqui tem muitos erros de traduções, tá, pessoal? Então, às vezes, posso estar lendo errado. É, e a gente tem que entender isso. O pacote de presente pode ser resgatado nesses dias. Não se esqueça de fazer o login. Então, tem que fazer o login durante todos esses dias aqui. É, no dia 9, 10, 15, 19, 20, 30 e 31. Então, esses dias é um dia muito importante. Você vai ter que logar para estar ganhando os livrinhos ali, ok? O horário é de meia-noite. Esse aqui é o dia que começa. Ok. Você pode usar o Skeleton para trocar por livros, né? Pegar 20 livros. Então vai ser... Aqui no caso vai ser igual essa loja aqui, né? Do Chiron aqui, né? Dessa vez é a loja das feras, né? Ó, o animal King aqui, né? Então a gente vai poder, a gente vai gastar, vai, acho que aqui vai ter 20 livrinhos. Só não sei se vai custar 100, né, pessoal? Mas vamos ver. O negócio ali diz que são 20 livros que você vai poder pegar aqui. E só não se sabe o valor, né? Vamos ter que especular esse valor quando sair. É, o que mais? Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Não tem muita coisa mais. Mas é se restringir isso aí, ó. Os novos personagens SP, é o Shotter, Glimmero, estão chegando. Personagens Overlord só podem ser convocados durante o evento da colaboração. Então você só vai poder ter ele durante o evento da colaboração. Depois eles não vão ser mais possíveis ser adquiridos. Aqui, ó. Isso aqui é um evento, ó. É Blood Marzinho Inferno. Durante o evento você pode obter prova do Rei dos Mortos-Vivos, né? A cada invocação você pode usar a profanação de 120 para trocar por um caráter Overlord dessa fase. É tipo um cartãozinho para entrar fazer alguma coisa. É tipo Space ali, que você gasta aquela moedinha para entrar. É, primeira fase, rasgar o Demiru. Horário da troca de meio de 1º de maio até o dia 10 de maio. Então vai ser um eventinho que vai ter do dia 1º até o dia 10, começando de meia-noite até as 11h59 do dia 10. Então, vocês fiquem atentos aí ao evento que vai ter e o dia que tiver aí que tá fazendo os logins, não pode perder os livrinhos, pra tá fazendo invocação. Então é muito bom, porque a galera que tá começando agora vai ter uma chance bem generosa de tá pegando aí, ok? Então é isso aí, galera, eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Deixa aquele like se você gostou, beleza? E eu espero vocês aí no próximo vídeo, beleza?
Você que não foi inscrito no canal, se inscreva, cara. Deixa aquele joinha aí, deixa seu comentário legal aí pra deixar a gente felizão. E até a próxima. Valeu, fui.